Deus, o que que é aquilo ali, gente? O que que é aquilo ali? Não sei. Meu Deus, é de... Ah, é o Ai, Albara. gente do céu. Ele colocou Melody pra tentar Agora abrir o vai. negócio. Ai, meu Deus. Agora vai, agora vai. Agora Nossa, vai. agora vai. Era a Melody. Vai, ela- Ai! Nossa! Oh, quase. Assalto perigoso, sem defesa. Foi bloqueado. Baby, você fez um parto. Ama. Mas se... Nossa, a Melody tá deixando fraco. Ele tá ficando com ciúme. Nossa, agora tá... Mano, ele tá ficando bravo. Assalto perigoso, sem defesa. Ama. Amiga do céu. Caraca, que agonia você tá me dando. Tem que pôr uma música ali pra abençoar. Deus. Se colocar Chuanchu, Chuanchu de repente vai, mano. É... Nossa. Caralho, errou todos agora, velho. Caralho. Ah, travou essa porra! Caralho, ele tiltou, velho. Tem mais três? Ele tiltou, agora ele perdeu a linha, velho. A última você pode deixar passar que tá Fiz um fake amor pra te stalkear. Agora vai. Amiga da cópia, essas músicas. Você não vai notar. Amiga, talvez, viu? Vai silenciar seu void só, eu acho. Fiz um fake amor pra Mas é arriscado, tá? Que situação. Ai, que situação, gente. Vai dar não, confia. Ó, Mari caindo na água. obcecada por tu. Você Ai, não que me ama, situação. meu bem. Meu Deus. Mas pra te stalkear eu fiz um fake amor. Amor, fiz um fake amor. Fez um fake Meu amor. Deus do céu. Você não vai notar. Que a Mari tá arrumando? Fiz um fake amor. Fiz um fake amor pra tu. Fiz um fake amor. Fiz um fake amor. Fez um fake amor. Para de me enganar na última, caralho! Te amo, Melody, porra! Te amo, Melody, porra. Aê. Te amo, Melody, porra. Obcecada eu sei. Mas obcecada por tu. Você não me ama, meu bem. Mas pra te stalkear eu Faltava! Faltava um, porra! Que é isso? Meu Deus, o que é aquilo? Fiz um fake amor pra tu. Pra te stalkear, tanto que te quero. Você não vai notar, sei que é obsessão. Fiz um fake amor pra tu. Fiz um fake amor pra tu. Pra te stalkear, de tanto que te quero. Você não vai notar, sei que é obsessão. Fiz um fake amor. Ok. Fake amor pra tu. Fiz um fake amor pra tu. Pra te stalkear, Fiz um fake amor. Fiz um fake amor pra tu. fiz um fake amor pra tu. Falsete igualzinho, meu amor. Melody que me ensinou. Bom dia. Tô de volta, caralho. 94 mil pessoas na minha live. Eu tô muito feliz. Caralho, Amo vocês. 94 mil. Porra, a Melody sempre dá sorte, velho. Pra qualquer coisa que você tá tentando fazer, tenta colocar um Melody. Ok.
Ok. Nada, velho. Vou usar mais Melody na minha vida, então. Caralho, velho. Que situação, hein? Família, eu vou colocar a tela do PM sim, tá? Eu tô esperando só o PM ir pra ação. Quando ele for pra ação, eu coloco a tela do PM, tá bom, gente? Eu vou colocar a tela do PM. Fique em paz, relaxa. Vai ter a tela do PM. Calmou. É que não adianta colocar agora, porque não tem nenhum PM indo pra ação, entendeu? Salve, Timagro! Gente, vocês não estão entendendo, gente. Demorou, mas a Melody salvou. Pegou visão? Teve aquele salvamento, entendeu? Obrigada, Vulgo. Salve, Thiago FPS. Obrigada pelos seus follows aí. Tchau, tchau. Real francês. Ouviu, né, amiga? Pegou a dica, né? Amiga, qualquer coisa que eu vou fazer na minha vida agora vai ser Melody. Tudo. Fiz um fake amor. Você sabe, eu sei fazer o falsete dela. Eu vi um vídeo uma vez. Não vi como é que foi. Você já aprendeu? É muito legal, é muito fácil. Quê? É só você apertar a garganta pra fazer falsete. Opa. Eu assisti os vídeos da Melody quando ela era pequena. Tipo, foda-se, né? Que você assistiu, Itália. A gente não quer saber disso. Chama agora, obrigada por me apresentar. Quê? O que vocês estão falando? Gente. Timagro depois foi banido. Timagro tá banido. Gente, vocês estão vendo isso? Assalto no porta-aviões. Coloca o Braga. Já tá o Braga ali, gente. 700 segundos, Família. fazendo react, Coringa. estressada, Não, velho. Coringa, faz react não. Volta pra ação que eu já tô agoniada. Você fazer react vai me deixar mais agoniada ainda. Gente, Coringa. Quem é esse aqui que eu esqueci? Ah, é. Spalzeiro no NC. Mari FPS. E Braga. Porém, a galera pediu pra colocar um policial. São 15 da França versus 25 policiais, entendeu? Que isso? Preto na minha garagem, né? Oh, my Benz, oh, my Ela Lambo, falou, tanto faz, yeah, yeah, yeah. yeah, yeah. No futuro eu me vi. Qual será o policial que vai, hein, família? Eita, caralho, 54 mil. Vocês não querem a polícia aqui na tela? Vocês não querem a polícia na tela? Deixa eu, ó, o que dá pra colocar de policial aqui, mano? Porque assim, vocês terem a visão da polícia, vocês vão saber quando eles vão rushar, não? Sem vista, né? Sem vista nenhuma. Ninguém quer... O Riot tá banido, cara. O Riot tá banido, cara. O que você tá falando na live, cara? Isso vai... Olha, gente, só vocês. O Riot tá banido, cabeça de pica. Los Angeles, tá? Meu Deus, olha o que o cara tá falando na live, cara. Coloca o Raed. Seu ridículo, você vai ser banido, otário. How do you continue? But Mikey, before we go to that bedroom, last room that we're gonna tour, I want to show this section real quick right now, but Colocar o Raed. Trouxa. Deixa eu ver esse Brasil aqui, gente, então, que vocês estão pedindo Brasil. Vamos ver Brasil. this is the game room. Now, Brasil tá em live? Brasil tá no hospital, galera. Ele deve vir pra cá, se pá, né? Carrinho, olha o tamanho da pica. Brasil tá no hospital, chat. Ele vai vir pra cá? Eu boto ele a tela aqui, relaxa. Ah, beleza. seen in Hollywood help. Não tem como você ser banido, você já tá. Obrigada. So we talked about these exterior louvers that we have. A formação! A formação! The ceiling. Peraí. Gabigol, Vinizinho FPS, Vindi, Laricinha RP, Redzin, Dominus, Quem é aquele dali? Aquele dali é quem? Pica Cheirosa. Quem que é o Pica Cheirosa? Tá o Machado. Tá o Zóio. Gente, é o que tá tendo pra hoje, tá, gente? Case. É o que tá tendo pra hoje. Ali, ó. Machado. Repetindo, hein? Até então, né? Não sei se vai manter assim. Machado, Matias. Nossa, chegou mais 3 alunos ali, hein? Os 3 alunos cacucudo ali, ó. Temos Vindi FPS, Vinizinho FPS, Gabigol, Laricinha da Grota, quer dizer, Laricinha RP, perdão, é costume. Case, recostume, já vou avisando pra não, né? Pra não subir a hashtag. E agora, Giovanni? Gente do céu.
Gente, o Coringa vendo banco de carro. Olha isso, véi. Nossa senhora, mas e aquele carro ali? O negócio abre atrás, véi. Jesus, se eu pra me abrir meu porta-malas do meu carro, eu tinha que rodar a chave, que ainda é ferrujada, coitada. Olha, vida de pobre. Ó, deixa eu botar o policial aqui então, gente. Pera aí. Deixa eu ver. O Vini ou Vindi. O Machado.